Fala aí, meu nome é Marlon Campos e hoje eu tô no Kick Tack. Thank you.
Esse que é o problema. Vai se travar? Não, ele vai Mano, é difícil. É uma experiência única, na verdade, porque a gente tá acostumado a produzir com calma, né? Sem nenhum tipo de pressão. Mas é da hora, cara. Muito massa. É, nunca tive muitas condições de ter equipamento caro e tudo mais. E, mano, se eu posso indicar pra alguém, tá ligado, que quer seguir esse sonho de mexer com música, de trabalhar com música, aproveita que tem tudo na internet de graça, cara. Faz um cursinho básico de inglês aí, pede pra tua mãe e teu pai dar uma força, porque tem muito tutorial bom na internet, cara. E vocês estão vendo, tipo, não tenho nada de equipamento caro aqui. Tenho o meu computador, que talvez seja a coisa mais cara que eu tenho aqui no meu quarto. E o meu fone também, meu fone ele me auxilia bastante na hora da produção. Mas, cara, se tu tem o sonho de produzir em si, corre atrás, mano. Corre atrás, porque... E usa, aproveita as ferramentas que tu tem. Sample, a galera fala muito de sample e tudo mais. Cara, se tem é pra usar, tá ligado? Então aproveita e usa, mano. Eu escolhi o FL Studio, na verdade foi mais questão de adaptação mesmo. Desde que eu me conheço por gente, que eu comecei a mexer com música, o FL sempre foi mais intuitivo pra mim, mais fácil. E... sem contar que tem muito VST que pega só no FL mesmo, então... eu não consegui mostrar tudo aqui, mas provavelmente algumas partes ali... vocês viram que eu tenho bastante VSTi, tanto pra mixagem e tudo mais. Pro pessoal que fala, não tenho equipamento, não tenho uma controladora, não tenho... Cara, não fica botando limite, tá ligado? Não fica, vamos dizer assim... falando, não posso fazer isso porque eu não tenho isso. Cara... A nossa maior barreira é a gente mesmo. E acho que quando a gente quebra essa barreira, esse paradigma de a gente não consegue, a gente acaba conseguindo, pelo menos, né, ter acesso ao básico aí, pelo menos ao estudo, só pela própria internet. Então, eu usei aqui o Spire, que eu gosto bastante de usar. Ele tá só um ARP. E o Mini V3, com alguns presets também. Eu gosto muito de usar arpeggio, sequencer. Tem esse baixo aqui que eu gosto pra caramba. E foi mais mesmo, né? Usei o FL em si, o Mini V3, o Spire. E alguns sample packs mesmo da CR2. Que é voltado mesmo para Deep House e Techno. E para quem não conhece até a interface do FL, tipo, eu monto tudo, né, até quando eu tô produzindo normal, eu monto assim, tudo de cara, depois eu vou separando pattern por pattern, igual, por exemplo, aqui tu vai achar só o kick. E aqui a gente monta a música em si.
Mas depois, é claro, né, vem a parte da mixagem, que é essa mesinha aqui, né? Igual, eu gosto bastante de usar PsyChain, Nick Romero, Kickstart. Para fazer a mix, eu estou usando o Neutron 3, só que não deu tempo de abrir aqui. E é isso, tô usando mesmo esse EFL. Saiu isso aí hoje. Fechou. Fechou. Pode crer.